Quero conversar com vocês, gente, a respeito da emergência da esquerda radical de novo nos Estados Unidos. Elizabeth, Elizabeth Warren é o nome. Recebida por Bernie Sanders, ela veio do Partido Republicano, para do Partido Democrata já há algum tempo. E dentro do Partido Democrata, ela foi assumindo a ala mais radical, a ala mais à esquerda, uma ala que, digamos assim, chega até mesmo a ultrapassar o seu comprometimento com o grande filósofo americano John Dewey para beber em águas marxistas. É uma ala que. Que já ficou algum tempo soterrada, mas que nas últimas eleições, as pesquisas todas apontavam que poderia, se fosse ela a protagonista do Partido Democrata, levar Trump à derrota. Em outras palavras, os Estados Unidos estão se polarizando mais do que. Em qualquer outra época de sua história. Ou pelo menos de sua história recente. É sempre bom lembrar que os Estados Unidos são uma nação polarizada. A guerra de secessão nunca vai deixar que a gente se esqueça disso. Nem os embates dos anos 60. Bem. À medida que o capitalismo financeiro vai chegando, Cada vez mais a crises inauditas e impensáveis há pouco tempo atrás. Mas nós vamos ver a grande pátria capitalista se tornar o palco das maiores contradições. Em outras palavras, o oráculo de Marx está se confirmando. Marx dizia. E ele escreveu isso numa carta a Lincoln, quando Lincoln ganhou a eleição pela segunda vez: que para onde o proletariado do país da bandeira listrada seguisse, o proletariado do mundo todo seguiria atrás. Essas palavras de Marx ficaram soterradas, e mesmo no Brasil, ninguém falava delas. Até que um dia eu e Alberto Tozzi Rodrigues, já falecido, meu amigo de Fundação de Centro de Filosofia, sociólogo esplendoroso, que tem um livrinho que vocês precisam ler, que é sobre as diretas já. Até que eu e Alberto pusemos na praça de novo esta carta do Marcos ao Lincoln para lembrar que é nos Estados Unidos que as coisas vão se dar e não em qualquer outro lugar já faz algum tempo que isso está sendo a verdade e vai ser cada vez mais e o Occupy que foi mais forte lá do que em qualquer outro lugar também mostra isso se Joe Biden não conseguir se eleger candidato à presidência dos Estados Unidos pelo Partido Democrata, se, se for Warren, <laughs> ela vai dar trabalho para Trump de um jeito que Trump não imagina. Primeiro, porque ela vem do Partido Republicano numa transformação inaudita de mentalidade. Segundo, porque ela foi garçonete, ela foi competidora de marido que ela teve que largar, ela se formou em direito e foi uma professora jovem que teve que lutar como mulher para ocupar o seu lugar. E quarto, Elizabeth Warren, <laughs> ela é inteligente e sabe o que faz. Bernie Sanders está acolhendo essa mulher. Ele está apoiando. E ela atrai multidões do mesmo modo que Obama atraía. Embora Obama fosse um liberal e não da corrente mais à esquerda do Partido Democrata. Elizabeth Warren vai dar trabalho. Já está dando trabalho dentro do Partido Democrata. E se for ela, o Trump que se cuide. Ele que reze para sair por impeachment. Porque ele pode sair de barriga na eleição, pisado pelos saltos da Elizabeth Warren, que entrarão na sua orelha e sairão no outro sangrando. Escute o que eu estou te dizendo. Hoje no Estadão tem um artigo para vocês lerem sobre ela. É, tá aqui Elizabeth Warren, estrela democrata americana em ascensão. É um artigo do Holly Bailey, do Washington Post, traduzido para o Estadão. Você deve ler. Aqui no Brasil, as esquerdas têm uma mania muito ignorante de querer ignorar as esquerdas americanas. No máximo, Chomsky. No máximo, acadêmicos. David Harvard. Mas quando se fala em políticos, a esquerda brasileira finge que não existe. faz Não faz contato. Não quer saber. Por qual razão? Porque para a esquerda brasileira, uma boa parte, não para nós deste canal... É importante manter a imagem dos Estados Unidos como um bloco unificado de pessoas que só sabem rezar a cartilha do capitalismo. É importante para a esquerda brasileira não pensar, porque há uma parte da esquerda brasileira que não quer estudar de maneira nenhuma, nunca quis entender a história dos Estados Unidos. Burros existem em todo lugar. A deficiência cognitiva programada existe em todo lugar. Mas nós aqui nesse canal tentamos expulsá-la para as fileiras do bolsonarismo e da direita. Então a gente não pode deixar a DCP ficar aqui. E é por isso que é preciso falar dos Estados Unidos, conversar sobre os Estados Unidos. Não deixar o patrimônio da democracia radical ficar na mão da direita. A democracia radical que a direita nega porque ela vê nos Estados Unidos só o Trump, é, a esquerda colabora com isso porque a esquerda não sabe ver além do Trump. E tem muita coisa nos Estados Unidos. Aliás, toda a esquerda mundial deve mais aos Estados Unidos do que à Europa. Porque nós somos herdeiros de 1960. E o maio de 68 francês. Tem coisa muito boa, mas o maio de 68 americano tem coisa que vale para nós e tem ra... e produziu raiz em nós que nós não queremos reconhecer. Aliás, é sempre bom lembrar que Paulo Freire não é um pensador europeu. Paulo Freire é herdeiro de um pensador americano, John Dewey. Cuidado com isso. E é sempre bom lembrar a carta do Marx. Para se conhecer os Estados Unidos é preciso ler dois livros básicos, ou pelo menos para se introduzir no assunto. Um deles é um clássico. Que ou você conhece, e aí você é gente, ou você não conhece e você ainda não é gente. A Democracia na América, em dois volumes. Do Alex Tocqueville, aqui na edição da Martins Fontes. Esse volume aqui é Os Sentimentos e Opiniões, é o livro 2. O que, que o Tocqueville foi fazer na América? Ele é um francês que está na América antes da América ter a sua, a sua guerra de secessão antes da América ter as suas grandes universidades. A América está começando, mas os franceses mandam ele para lá porque a América. Já mostra sinais de elementos que é preciso a Europa aprender. Como, por exemplo, ele vai para lá, para os Estados Unidos, para estudar e trazer para a França o sistema penitenciário americano. Mas Tocqueville se encanta com a América e produz. Dois grandes volumes sobre a jurisdição do país, sobre as leis, sobre a política. Num primeiro volume, e num segundo, sobre sentimentos e opiniões. E quando ele abre o volume 2, ele abre dizendo que os americanos não estudam filosofia porque eles a praticam. E ele começa dizendo: Eles não leem Descartes, mas eles, eles praticam Descartes mais do que nós franceses. Ou seja, porque Vires sai de um mundo aristocrático para um mundo democrático. Ele sai do um mundo onde um homem é diferente do outro já de nascença, e ele vem para um mundo onde um homem é igual ao outro de nascença. E ele diz a seguinte coisa: os americanos não gostam de cultivar grandes homens, ficar idolatrando grandes homens. Por quê? Porque, como eles são iguais e como eles vivem em comum, sem hierarquias de nobreza, eles sempre acham que o que um outro fez, ele sendo igual, também pode fazer. Então, ele sempre confia na prática dele. E na visão dele, com uma perspectiva a mais e como uma ação a mais que pode ser posta na jogada. E isso faz então como que todo mundo produz alguma coisa. A liberdade americana nasce deste princípio de igualdade que nós franceses não temos. E é justamente isso que a filosofia mandou fazer, né? Pensar pela própria razão, já dizia o Descartes. E Kant o seguiu. É assim que Tocqueville abre e é assim que a democracia americana se criou. Uma vez eu fui fazer um protesto nos Estados Unidos contra a guerra do Iraque e nós fomos em três. Aqui no Brasil precisa 100 milhões, né? Senão não é protesto. Nós fomos em três. E nós fomos ouvidos pela televisão e a população passava e buzinava para nós acenando. Cada homem conta como um homem. Esse princípio da democracia americana faz com que uma garçonete possa ser candidata nos Estados Unidos. Mas ela passou pela universidade. Os partidos americanos hoje precisam de dinheiro. Mas mesmo assim, ainda continua chegando nas candidaturas gente pobre. Mas estudada. Elizabeth Warren é também um exemplo para ser entendido por um outro livro. Agora não um clássico. Mas que talvez um dia se torne um clássico. Um livro que eu traduzi. Eu e o Alberto traduzimos. Do Richard Rort um filósofo nosso amigo... já falecido... para realizar a América... da DPA... uma leitura que não existe mais... mas você pode encontrar no Sebo... e na internet... com uma introdução... sobre o Roth, sobre a filosofia dele... e com uma visão dele... a respeito da América contemporânea... que é muito importante... para vocês complementarem o Tocqueville... e entender o jogo de forças da esquerda americana, os tipos de esquerda e como que o Chonsky que fala bobagem sobre tudo isso. Tá aí a indicação, tá aí o caminho. Tá aí o grande lance que vai nos ajudar a também fazer progredir a nossa esquerda aqui. Passa o vídeo para frente, discute. Não esqueça de dizer para as pessoas para dar o like e para se inscrever no canal. Se quiser colaborar com o canal, tem os mecanismos aqui. Mas você colabora muito mais se você pegar o livro, se você comprar o livro que você mesmo produziu aqui no canal, que é O Filosofia Explica Bolsonaro. Eu ainda venho recebendo pessoas que ainda não entenderam a minha crítica ao PT. E para tal eu vou voltar a falar. Tenham coragem de pegar o livro dos petistas, excelente, Brasil Neoliberalismo versus Democracia, do Alfredo Sade, filho do Leste de Moraes. Façam isso. Porque nós precisamos de uma esquerda inteligente e de um PT novamente atuante. Daqui a pouco eu volto.